Eu sou o Celso, eu trabalho com instalação de CFTV e informática. Meu telefone está aí no vídeo. Vou ensinar vocês nesse curso a instalar todo o sistema completo de CFTV. Desde a instalação do DVR, configuração. O DVR que a gente está usando é um Intel Gas, o modelo 3108. Ele é de 8 canais. A gravação dele é feita dentro de um HD. E podemos ver as imagens através de celulares. Vou mostrar também os tipos de câmeras que existem. Podemos utilizar tanto uma quanto a outra. Temos a fonte de alimentação. Através de uma única fonte você consegue alimentar todo o circuito de câmeras. Não precisa utilizar uma fonte para cada câmera. E temos também os tipos de conectores. Diversos tipos de conectores que podemos utilizar para interligar as câmeras ao DVR.